Volta com Ver Mais e hoje é o grande dia da Black Friday. Muita gente indo às compras nessa sexta-feira e espero que o Micael Melo, que está pelo centro da cidade e vai aparecer aqui na nossa tela, também aproveite para comprar o meu presente. Te dou essa chance, comprar um presente com preço melhor. E claro, contar pra gente como é que tá a movimentação aí no centro da cidade. Olha como você é, pedindo presente ao vivo, né? Olha só. Mas calma, primeiro eu vou responder a tua pergunta. Kelton, tá até tranquilo, de certa forma, a movimentação aqui no centro de Joinville, porque o que acontece também, né? As lojas, elas têm muitas lojas, hoje em dia criou-se essa convenção, que elas não fazem a promoção só hoje na Black Friday, elas estendem para a semana inteira, já começaram. Então, muitas pessoas, claro, já vieram ao centro um pouco antes e a gente sabe que além dessa movimentação aqui no centro de Joinville, tem as lojas de bairro, que a galera também vai lá e comparece, não necessariamente vem aqui até o centro. E claro, hoje em dia, né, Keltri, pelo celular, as compras online também, muita gente aproveita para fazer essas compras. Aí eu tenho alguns dados aqui, Keltri, porque assim, no Brasil, né, a gente tem muito calor. A Black Friday é uma tradição lá nos Estados Unidos, onde é mais frio. E aqui tem um detalhe interessante sobre a Black Friday. O calor incentiva as vendas de uma certa forma, porque cresce muito a venda de ventiladores, de ar-condicionados e também de alguns apetrechos ali, alguns cobertores térmicos que deixam o clima um pouco mais geladinho. Tem para humanos, como também ali até tapetes ali mais gelados para os pets. A gente sabe que tem uma preocupação muito grande com os pets, né, Keltrin? Então, esses itens acabam também sendo comprados bastante nessa época. Mas de acordo com a pesquisa do Google, apesar desses itens que eu falei, eles também terem uma procura grande, o que prevalece é o quê? São os eletrodomésticos e os celulares, exatamente. Os smartphones, os famosos maçãzinhas, a marca da maçã, esse é muito procurado, a galera sempre na Black Friday fica ali de olho para ver se tem alguma oferta bacana, para poder, né, Keltrin, fazer uma fotinho, um videozinho com qualidade, quem não gosta, né? Ainda mais hoje em dia. Então, muita gente acaba procurando. A expectativa é que as vendas aumentem bastante nesse ano, porque assim, 2022 a gente ainda sofria algumas consequências da pandemia. Então, 2023 seria esse primeiro ano sem nenhum reflexo da pandemia, né? Pelo menos nessa parte financeira e econômica. Então, a galera realmente pode, né, tem mais dinheiro para poder gastar e efetuar as compras, porque tem que ter dinheiro, né? A gente sabe que muitas das ofertas são com compra à vista, então às vezes é bom você juntar esse dinheiro durante o ano todo e, de fato, assim, efetuar a sua compra. Como a gente consegue ver aqui, que é o 30, assim, muitas lojas que estão com as suas promoções, estão com balões, enfim, e tudo mais, e a galera está conferindo, né? Até alguns telespectadores do Ver Mais que pararam a gente aqui estavam conferindo umas comprinhas, tem muita gente com sacola e tudo mais. Aqui tem bastante opção de vestuário aqui no centro de Joinville, né? Então, realmente, muita gente veio para cá para garantir as comprinhas. Mas, Keltrin, para você eu não comprei nada, porque, assim, eu tô sem dinheiro, tá? Isso é uma verdade. Eu tava planejando comprar uma viagem, não consegui, porque estou liso nessa Black Friday. Não tá dando para comprar nada, Keltrin. Dessa vez você vai ficar sem presente. Mas no teu aniversário, eu prometo que no teu aniversário eu compro. Mas agora, na Black Friday, eu vou ficar te devendo. Aniversário não! 13º já vai cair na conta, vai ter dinheiro para o Natal, sim. Não pode deixar sem lembrancinha. Agora, é bom essa tua honestidade, essa tua transparência, porque as pessoas acham que trabalhar na TV é ganhar muito, mas a gente também, olha, tem que economizar a janta para pagar o almoço. Te entendo bem como é que é. Agora, tem uma curiosidade, talvez o pessoal de casa não saiba, é que o calor, tem pesquisas que mostram que o calor influencia nas vendas, é isso mesmo? Isso, Keltrin, é até interessante, essa pesquisa, ela mostra realmente que quando está a temperatura mais quente, é mais propício para as pessoas saírem de casa, elas estão mais dispostas e elas acabam fazendo essas compras, isso é muito legal. E eu comprovo isso até com você, que se você conversar com empresários, com empreendedores, eles podem confirmar. Até semana passada, antes mesmo da gente ter acesso a essa pesquisa, eu conversei com uma empreendedora e ela me relatou isso. Que, por exemplo, ali, muitos dias de chuva aqui em Joinville até tinham atrapalhado o movimento da loja dessa pessoa. E agora com o sol, hoje está um dia maravilhoso aqui em Joinville.
tá um sol gostoso, céu bonito, né? Aí todo mundo já fica mais animado para sair de casa, para fazer as compras e fazer a roda girar, se movimentar. Até para fazer exercício é mais gostoso, né? A gente parece que fica mais feliz, não é? Não sei se você tem essa impressão, mas eu tenho. Quando tá mais ensolarado, a gente fica mais feliz até. Eu fico mais feliz, mas não muda nada a minha rotina porque eu não estou praticando atividade física, né? E é bom ir para o centro, além de, né, aproveitar as ofertas, tomar um caldo de cana, comer um pastel, que é uma tradição para o joinvilense. Micael, deixa eu aproveitar que você está ao vivo comigo, porque ontem teve eliminação na Fazenda. E quem mesmo que você apostou que sairia? Nossa, que você é baixa, né? Olha só, eu apostei no Chay, Kelton, apostei no Chay. Então, né, e eu apostei na Alicia X, que saiu com uma porcentagem ali, uma rejeição, que só perdeu para o Laranjinha. Então, assim, eu até gostava dela, mas o pessoal não gostou muito e acabou eliminando. Então, Tiane vai colocar na tela o nosso bolão. Eu disparei, agora sim, uma boa vantagem, 2 pontos na frente do Micael. Minha leitura do jogo tá melhor que a sua, meu amigo. Agradeço a sua participação, acho que isso até te deu um estímulo a mais para comprar meu presente agora, né? Não, eu acho que foi o contrário, eu tô revoltado com você, que eu não gosto de perder, você sabe, eu não gosto de perder. Então tá, meu amigo, um abraço para você, boas compras, bom final de semana, segunda-feira você tá de volta no Ver Mais.